Mais um dia no acampamento. E aí o Yuri montando a primeira fogueira. Vamos ver se ele montou certinho. Aí, ó. Isso aí. Vai lá, Yuri. Cuidado, levanta. Aí. Tem que fazer o fogo, isso. Coloca as pequenininhas em cima. Acho que apagou. Não. Vai colocando em cima. Bem em cima do fogo. Olha bem onde é que tá o fogo e vai colocando as pequenininhas. Vai colocando. Vai pegando. Não, nessa aí. As fininhas. Ó. Vai fazendo isso aqui, ó. Olha aqui. Pega as fininhas e vai colocando onde é que tá o fogo. As bem fininhas para poder alimentar ele. Aqui não tá exatamente em cima. Tira só as que não tá fazendo parte da grade. Apagou. Apagou? Tenta de novo. Pega mais uma buchinha de mato seco. Deixa eu abrir aqui a caverninha. Primeira tentativa. Vamos lá então. Segunda tentativa. Montou de novo. Vai lá, Yuri. Dá-lhe. Aí pegou fogo, pode tirar a mão. Acho que pegou. Isso, vai colocando essas outras em cima. Uma sopradinha para ajudar o fogo a acender. Cuidado com a fumaça na vista. Uhum. Aí agora pegou. Agora é só pegar mais galinho médio e colocar em cima. Pronto. Tira a isqueira do chão. Vai catar mais galinho médio e coloca em cima agora da isqueira. É isso aí. Valeu. Depois é vez do Vinícius acender uma fogueira. Espentar os pernilongos.